Olá pessoal, seja bem-vindo ao canal mais uma vez. Hoje é dia de seu look no MCO. Hoje nós estamos fazendo esse modelo aqui, né? Que foi escolhido pela Damares. E toda semana a gente está fazendo, né, um vídeo novo aqui com um modelo escolhido que pode ser por você. Para isso, basta você compartilhar nossos conteúdos, comentar, né? Sempre nos nossos vídeos, no Instagram, aqui no YouTube. Participar do nosso grupo, a gente vê quem está participando, né, das nossas redes e escolhe uma pessoa para poder sugerir um modelo aqui para a gente fazer, né? Toda sexta-feira a gente está fazendo um modelo escolhido por vocês. Isso ajuda, né, a vocês interagirem aqui com a gente e a gente estar tá mais próximo de vocês. E eu gosto muito quando vocês fazem as peças, né, e compartilham e marcam a gente poder repostar. Isso faz assim a gente ver que vocês estão realmente fazendo os modelos, né? Que são interessados, que estão gostando do conteúdo que a gente está trazendo aqui para vocês, né? Então, sempre que fizerem isso, sempre que fizerem uma peça, marca a gente repostar, tá bom? Vamos lá assistir o vídeo? Bom, pessoal, então vamos lá, né? Vamos começar a fazer a modelagem aqui desse vestido. Ele é bem simples de fazer, vai ser uma modelagem bem rápida. Tem até essa manguinha aqui, né? Esse babadinho. Tem até um outro vestido que foi escolhido pela Rosângela, que a gente fez aqui também no seu look na MCO, que foi nesse estilo aqui. Só que o dela, o babadinho era godê. E esse aqui é um babadinho com franzido. Então, é uma diferencinha, né? Pequena, mas foi nesse estilo aqui que a gente já fez aqui no canal, com esse babadinho. Então, vocês vão lembrar, na hora que eu fizer aqui, vocês vão lembrar. Então, vamos lá, eu já tô aqui. Eu já vou fazer de uma forma diferente. Eu não peguei a base inteira. Eu peguei aqui só o corpinho, porque como a saia é franzida, a gente pode fazer também a partir, assim, somente da medida reta mesmo, né? Porque a gente pode fazer a partir da base, né? Da saia reta, da base objetiva, ou então fazer a partir das medidas mesmo. Hoje eu vou fazer diferente, porque o outro eu já fiz assim também a partir da base, tá? Então, a gente vai modificando para vocês verem como que vocês acham mais fácil de fazer. Então, vamos fazer o corpinho com a base e a saia a gente vai fazer com as medidas. Então, vamos lá. Estou fazendo aqui o tamanho 38, né? Aqui, estou usando a base objetiva. Sempre eu deixo para vocês aqui na descrição do vídeo como que vocês adquirem a base. Também, toda semana aqui no passo a passo, a gente deixa tudo descrito certinho, né? No passo a passo, a gente deixa como você adquire a base objetiva, né? Tem várias formas. Então, não vou ficar repetindo aqui, porque senão fica cansativo, tá? Então, vamos lá. Aqui na manga, na cava, não vou mexer, porque a gente vai colocar um babadinho aqui, né? Que vai ficar tipo uma manguinha. Se você quiser colocar uma manguinha aqui também, você pode colocar, porque para colocar a manga aqui, você não precisa alterar em nada na cava, né? Então, não vou alterar nada aqui, a gente vai colocar o babadinho. E eu vou colocar, porque aqui, ó. Esse recorte, a gente vai fazer o recorte para o ombro para colocar esse babadinho. E a gente vai mudar ele um pouquinho aqui, ó. Porque aqui eu vou tirar um pouquinho no decote, porque vocês podem observar aqui do lado do pescoço que tá afastado um pouco. Então, aqui eu vou afastar 4 centímetros para afastar um pouquinho do pescoço. Então, eu vou colocar aqui, ó, 4 centímetros do lado do pescoço aqui, vou colocar na frente e costas. Aqui eu tô com a parte das costas dele. Veja que aqui ele tem uma gota, né? E daqui para baixo que tem o zíper. Aqui essa gotinha tá descendo um pouquinho só, então eu vou descer aqui apenas 1,5. E aqui eu vou refazer esse decotinho das costas. Olha, aqui eu vou refazer. Aqui, essa gotinha, eu vou colocar ela com 10 centímetros. Bem fininha aqui, bem levezinha. Então, aqui nessa parte eu não vou mexer e eu vou colocar o recortezinho aqui na metade. Aqui tá dando 9 de ombro, eu vou colocar em 9, em 4,5. Aqui a mesma coisa, ó. Tá dando 9, eu vou colocar em 4,5. Porque vai ser essa parte aqui que vai ser o nosso recorte, olha. Eu vou até já riscar aqui, ó, vindo para o pence, né, de busto. Porque o recorte vai vir aqui. E aqui a gente vai tirar essa pence de busto, olha.
esse aqui a gente vai tirar fora, né? Ó, essa parte aqui a gente vai tirar fora pra ficar justinho aqui e a gente vai fechar aqui a pence de busto. E aqui nas costas já tá pronto, a gente vai somente fazer o recorte aqui, vou fazer também ele aqui levemente curvo, vou até fazer com essa outra curva aqui, ó, que ela é mais, a curva dela é mais suave. Olha, mais suave. E aqui já tá, a parte das costas nossa aqui já tá pronta. É só recortar, né? Aqui eu vou recortar assim, ó, tirando a pence de cintura. Ó. Fazer modelagem com a base pronta, gente, é muito fácil, muito rápido. Porque o tempo que a gente já tá perdendo ali, desenvolvendo a base, a gente já tá modelando, né? Então, é muito fácil, muito rápido. Olha, aqui é o meio das costas e aqui a lateral das costas. Eu gosto já sempre de escrever no molde e já deixar o fio. Porque quando a gente vai cortar, a gente precisa saber o fio, né? Então, eu já gosto de deixar tudo isso escrito, adiantado na modelagem. Olha. E vocês veem o tanto que isso adianta. Olha, aqui eu coloco o esquadro aqui, passo o risco e coloco o fio, né? E costas, ó, meio costas. Gosto de escrever tudo. Aqui também, gente, sempre eu gosto de escrever as partes, por exemplo, aqui é ombro, cintura. Porque quando a gente recorta muito o molde, depois a gente fica com dificuldade de saber que parte que é aquela, tá? Isso acontece muito. Às vezes a gente acha que não, mas acontece. Quando o molde tá muito recortado, a gente tem dificuldade de saber que parte é aquela. Então, eu vou, olha, passar aqui, ó, fio. Aqui tá, no molde tá escrito, mas eu vou escrever, ó, lateral, costas. Quem compra dos meus moldes, né, dos kits de moldes ou dos moldes avulsos, observe isso, que eu sempre coloco os nomes das partes, exatamente por isso, né, pra ficar mais fácil de identificar. Então, essa parte aqui já tá pronta, vamos lá pra parte da frente. Aqui agora tá faltando o decote. O decote, eu vou colocar ele aqui, ó. Vou colocar o esquadro aqui na parte da frente. Vou colocar uma linha aqui no rumo do busto. Vou subir 2 centímetros só pra ele não ficar com a curva, um decote muito profundo, né? Mas eu vou fazer isso. E aqui também eu vou colocar com essa régua pra não ficar muito curvo. Olha, eu quero ele curvo, mas não tanto. Então, aqui, já fiz o decotinho, né? Então, agora, aqui também, ó, já vou até escrever. Aqui já é abotoamento, né? Então, aqui nem posso deixar o fio aqui mesmo, ó. Frente. Meio da frente e aqui lateral da frente. E aqui eu vou colocar o fio. E já vou recortar. Aqui eu vou recortar essa parte. Pra gente colocar o... Aqui que a gente vai traçar o dobradinho. Aqui, gente, não vou colocar... aumento, porque não tem trespasse. Ele tem azelhas, né? E tem um pertingal por baixo. Tem um macacão que eu fiz aqui no canal, tem modelagem corte e costura, e eu coloquei, ele tem pertingal, tá? É um macacão vermelho, que eu fiz num especial de fim de ano. Ele tem esse pertingal por baixo e tem azelhas. Porque é só mesmo pra proteger a pele, pra tampar, tá? Que é um pequeno... Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Porque não vai ter aumento aqui, não tem transpasse. É só uma tirinha que vocês fazem, sempre vocês cortam. Essa tirinha vai até lá na saia. E aí, vocês pregam ela, né, de um lado só aqui, ó. Ele fica assim. E aí, vocês pregam a azelha aqui, né, que vai abotoar. E ele vai ficar só por baixo aqui pra tampar a pele, tá? Então, ele não tem trespasse. Só tem esse pertingalzinho por baixo. Que é esse paninho por baixo pra tampar. Então, aqui agora, eu vou fechar essa pence, né? Pra gente já
ficar com o... Já transferindo ela pro recorte, pra gente já fazer a manguinha. Ó, aqui tá a frente e costa já, né? E agora a gente já vai fazer aqui a manguinha, a parte assim de babado vai pregar aqui e a outra aí vai pregar do lado de cá. Então, vou unir ombro com ombro aqui, ó, e vou colocar uma fita adesiva aqui pra gente riscar e fazer o babadinho. Aqui e aqui também. Ó, aí eu vou marcar onde que vai, até onde que vai esse babado. Veja só que na parte das costas, ele vem, ele vai mais ou menos até o mesmo rumo, ó. Na parte da frente e na parte das costas. Aqui na frente, ele vai até mais ou menos aqui o rumo do busto, tá? E nas costas, mais ou menos nesse rumo também. Então, é nessa parte aqui, ó. Eu vou marcar daqui, marcar com azul. Daqui até aqui. Que vai ser o tamanho do nosso babado. E esse aqui, ele circula essa parte toda aqui, tá? Aproveitando, né, a ocasião aqui, pra poder falar com vocês o seguinte. Nós estamos, né, comemorando ainda nessas duas semanas, estamos comemorando os 100 mil inscritos e os 100 passo a passo. Nós estamos nessa semana com o 101º passo a passo. Então, nós estamos fazendo uma promoção do nosso curso de blazer. Estamos dando um desconto de R$100 no curso de blazer. Ele custa R$397, então está saindo por R$297. O curso de blazer tem várias peças, né? Esse aqui é uma das peças que estão disponíveis lá, que eu ensino modelagem, corte e costura. Ensino todos esses detalhes, né? Aqui ensino a fazer esses bolsinhos. Ele é todo forrado, tá vendo? Todo com detalhes aqui, manga duas folhas. Tem outros também, né? Olha só, esse aqui é com o tradicional recorte para o ombro. Aí eu ensino a fazer esse bolsinho, ensino as costuras à mão. Ele é com ombreira, todos os detalhes, olha só. Olha por dentro. Olha o acabamento desse blazer. Olha só, ele é todo forrado, tá vendo? Então, eu ensino tudo aqui, passo a passo, de modelagem, corte e costura. E além disso, você ainda ganha os moldes. Além de aprender a fazer, você vai ganhar, né, receber de brinde aí os moldes desses blazers que eu fiz, né, os que eu fiz aqui. Olha só, esse aqui também, esse aqui é um blazer transpassado, olha, tem um bolsinho aqui também, ele tem um bolso por fora, ele tem um recorte aqui que vai pra lateral. Então, assim, vocês vão aprender muita coisa aqui, muito detalhe de acabamento. Olha só, essa aqui, a manga dele tem botões aqui, né, esse aqui tem botão falso, mas você pode fazer... pra ele abotoar, se você quiser, só fazer as casinhas de botão. Olha só o acabamento por dentro, né? Tá vendo? Não, aquele é aberto mesmo. Então, você vai aprender todos esses detalhes. Vai aprender aqui, ó, esse acabamento por dentro, essa dobrinha que fica aqui, ó, pra dar folga, né? Então, você vai aprender tudo isso aqui no nosso curso de blazer, que tá saindo o 297. Mas é só até sexta-feira, tá bom? Sexta-feira dessa semana, é por poucos dias. É só mesmo pra gente comemorar aí os, né, os nossos inscritos e os nossos passo a passo, tá bom? Então, te espero lá. O link vai estar na descrição do vídeo. Corre e garante já a sua vaga antes que acabe, tá bom? Vou aproveitar esse papel aqui. E a gente já vai fazer isso aqui, ó. Aqui é a distância, né? Ó. Aqui é a parte... Não, a parte do recorte. Ainda não é a manguinha. Aqui eu vou fazer o seguinte... nessa parte aqui, eu vou colocar dois... A gente vê que ele termina bem fininho ali. Eu vou colocar 2 centímetros aqui, 2 centímetros aqui. E aqui em cima, eu vou colocar 10 centímetros. Ó, e aqui a gente vai fazer ela desse jeito aqui, ó. Então, o nosso babado seria isso aqui, só que a gente vai aumentar para franzir, né? A gente vai precisar de aumentar para dar franzido aqui, tá? Então, a gente vai precisar de aumentar essa parte aqui para ficar maior, pra gente franzir e voltar ele para esse tamanho aqui. E esse outro aqui, ó, então, esse aqui é do recorte. O babado do recorte. Esse não é, esse é só franzido, ele não é godê, que aquele outro que a gente tinha feito, ele era...
Não sei se vocês lembram, né? Esse da Rosângela, ele era, que a gente, do modelo da Rosângela, ele era godê. Então, a gente abriu o godê. Esse aqui só franzido. Olha, esse aqui eu vou copiar também aqui a manguinha, olha, até aqui. Então, aqui também eu vou fazer aqui 10 centímetros, né? Então, ele é praticamente aqui, ele vai fechar, fazer isso aqui, ó. Aqui embaixo, ele não vai ter tamanho nenhum, né? Vai ficar pequenininho aqui, mas eu posso até aumentar ele um pouquinho, se eu quiser. Vou fazer isso aqui com ele, ó. Pra ele não ficar tão pequenininho aqui embaixo, tá? Pra ele não sumir. Ó, então, esse aqui é o da manga. Porque quando a gente pregar ele aqui... ele vai ficar franzitinho, olha, vai ficar assim, ó, como se fosse uma manguinha mesmo, vai fechar aqui embaixo, tá? Acompanhando a manga. E agora, a gente vai dividir ele e vai pregar em outro papel. Eu vou pegar em outro papel de outra cor pra ficar mais fácil pra vocês verem. Olha, então essa parte aqui é da manguinha, né? Aquele babado que vai ficar na... que a gente vai pregar na capa. Eu vou recortar ele aqui, olha só. Vou dividir ele em 4 partes. E agora, eu vou ver que tanto que eu quero de aumento, porque... aqui, eu vou até escrever aqui, pra ficar mais fácil. As partes. 1, 2, 3, 4. Porque eu tenho que ver o tanto que eu quero de aumento. Se eu quero 50%, 100%, né? Se eu quero bastante franzido, ele não é tão franzido assim. Então, eu vou colocar 50%. Ou seja, se aqui, ó, eu vou pegar a manguinha toda aqui e vou medir quanto que ela tem. Aqui tem 30 centímetros. Então, eu vou aumentar 15 centímetros. Porque aqui pra dar... 50% de franzido, então eu vou aumentar 15, né? Que aqui tem 30, 50% é metade. Vou aumentar 15. Na verdade, ó, 1, 2, 3, não são 3 partes. Só 3 partes de aumento. 4 partes que deu aqui de preenchimento. Mas vai dar 3 partes de aumento, ó. 1, 2, 3. Então, vai dar 5 em cada parte. Eu vou aumentar 5 centímetros aqui, 5 aqui e 5 aqui, certo? Então, eu vou pregando aqui e aumentando 5 centímetros. Ó, vamos lá. Aí, eu vou pregar aqui nessa parte aqui embaixo... pra ficar mais fácil pra eu aumentar, ó. Vou pregar aqui. Vou aumentar 5 centímetros. Prego outro. Ó, aumento mais 5. Prego outro. Aumento mais 5. E prego outro. Olha, então aqui eu vou... se você quiser abrir um pouquinho de godê também, você pode. Tipo assim, ó. Quer ver? Vamos tirar aqui só pra dar um pouquinho mais de volume embaixo. Então, aqui eu já aumentei para o franzido. Só para ele dar um pouquinho mais de volume aqui embaixo, a gente pode abrir ele um pouquinho assim também, ó. Para ficar mais bonitinho. Ó. Só pra dar um pouquinho mais de volume embaixo. Aqui eu tô abrindo 1,5 centímetros em cada lugar, ó. 1,5. Olha, então esse daqui é o... partezinha que eu vou pregar na manga, tá? Eu vou fazer a bainha aqui, né? E vou pregar esse daqui na manguinha, tá? Na cava, né? No lugar da manga.
E o outro, que é esse daqui, ó. Esse aqui eu não vou abrir godê, porque esse aqui, como ele é em cima, eu vou colocar só franzinho, tá? Também vou fazer a mesma coisa, vou colocar 50% de franzir. Ó, vou verificar o tamanho dele. Aqui no caso, ele tem 46 centímetros. Então, 46 centímetros vezes 50%, 23. Então, eu tenho que aumentar 23 centímetros. Vamos dividir ele em quatro partes, ele vai dar três aumentos também. Dividido por três, vai dar 7,5, tá? Então, vamos fazer isso, ó. Vou dividir ele aqui e vou dividir de novo. E vou, ó, fazer isso aqui. Um, dois... Três, quatro. Aqui tá escrito que é recorte, tá vendo? A parte de cima, aqui é o recorte. Então, aqui eu vou aumentar 7,5 em cada lugar desse daqui, ó. Vou começar daqui pra cá. Ó, coloco 7,5. Coloco o número 3. Aumento 7,5. Coloco o número 2. Aumento 7,5. E coloco o número 1. Veja que eu tô colocando ele mais ou menos no ritmo que ele tava antes. Tá vendo que ele tá inclinado assim, ó? Olha, prontinho. Aqui agora é só fazer a bainha, né? Franzir aqui e pregar na cava onde a gente marcou, né? Naquele espaço lá que a gente marcou. Que foi, olha, aqui, ó. Aqui é a cava. E aqui é onde a gente marcou. Aqui vai franzir tudo. Ó, tá vendo que o espaço aumentou? A gente vai franzir essa parte aqui e encaixar ela nesse espaço. E esse outro aqui, ó, a gente vai franzir isso aqui tudo e encaixar aqui. Então, quando pregar esse nesse, um vai ficar por cima do outro, assim, ó. Vendo, ó? Esse aqui vai franzir também, né? E um babadinho vai ficar por cima do outro, certo? Bom, o decotinho, o acabamento do decote, vocês podem fazer com viés, né? Pode fazer o acabamento da fendazinha atrás, da gotinha atrás também com viés. Ou então, vocês podem fazer duplo o corpinho, porque dá pra fazer o acabamento tanto do babadinho, quanto... do decote e da fenda. Dá pra fazer o acabamento de tudo também se você fizer o corpinho duplo, tá bom? Bom, então aqui, essa partezinha do corpinho já tá toda pronta, né? Vamos fazer agora a saia, né? A saia é bem simples. Vou pegar aqui agora um papel inteiro pra ficar mais fácil pra gente fazer. Bom, a cintura do tamanho 38, que é o que eu tô fazendo, ela é... 72. E o quadril é 102. Então, a gente vai trabalhar com essas medidas para ficar mais fácil aqui pra gente fazer, tá bom? Eu vou fazer aqui com o tamanho de 90 centímetros, que eu acho que vai ficar mais fácil pra gente fazer. Aqui eu já tô com uma quantidade de papel. Ó, vou passar um traço aqui pra ficar mais fácil pra gente fazer. Ó, já tô com quantidade de papel, já que vai dar pra gente fazer o molde todo. Então, vou passar um traço aqui e vou fazer com um comprimento de 90 centímetros o total da saia, tá? A saia toda. Que 90 centímetros eu vou fazer já com o babado, ó. 90 e aqui é o zero. Eu vou colocar um esquadro aqui em cima pra gente fazer a parte da cintura. Ó.
E a gente vai calcular aqui o tanto que a gente vai colocar de volume, tá? Ó, se a cintura é 72, nós vamos colocar, ó, 72 dividido por 4, deu 18. Então, 18 é o total da cintura sem nada, sem franzido, sem nada. Nós vamos colocar 40%, que não é muito franzido. Vou colocar 40% deu 25. Então, eu vou vir aqui na cintura e vou marcar 25. Ó, 25 deu aqui. Aí, eu vou marcar a saia um total de 90 centímetros, né? Como eu marquei aqui, ó, já 90. Só que eu vou colocar 50 centímetros para a primeira saia e depois a outra de baixo com 40. Aí, vai ficar, ó, essa primeira saia eu vou colocar com 50 e a segunda saia com 40. Essa primeira aqui eu coloquei 25, né? Aqui embaixo eu vou colocar 30, porque eu gosto sempre de inclinar a saia um pouquinho, porque eu não gosto que ela fica reta. Se você faz a saia reta, a saia franzida fica reta, ela não fica bonita. Eu gosto de dar uma inclinada nela, colocar a barra um pouquinho maior. Então, aqui eu coloquei 25, né, que é um quarto da cintura, mais 40%. E aqui eu aumentei 5 centímetros, a mesma medida, mais 5 centímetros. Beleza, aí então aqui ficou 30. Aqui eu vou colocar 30 centímetros, né, que é essa medida aqui, ó, 30 centímetros, mais 40%, que deu 42. Então, aqui eu vou colocar 42 centímetros. Ó, pra dar o franzido, né? Ó, 42 centímetros. Aqui eu coloquei 42, que é essa medida aqui, mais 40%. E já aqui embaixo, eu coloco essa medida aqui, mais 5 centímetros. Sempre pra inclinar um pouquinho, ó. Aqui eu vou colocar 42 mais 5, 47. E ligo aqui inclinado. E aí, esse mesmo molde aqui, dá pra eu fazer a parte da frente e a parte das costas, porque a parte das costas é igual, tá vendo, ó? A parte das costas é a mesma coisa. Então, você pode fazer com o mesmo molde, porque ele é aberto na frente, porque tem botões. Botinha aqui nas costas, ela é só de enfeite, que na verdade, ela não precisa de zíper nas costas, porque ele tem botões na frente. Então, aqui na parte das costas, você pode fazer com tecido dobrado. Aí, você pode fazer o seguinte, você pode fazer aqui com o mesmo molde, e na frente, você utiliza aqui com o duas vezes, né? Duas vezes nesse molde, duas vezes nesse molde. E na parte das costas, você pode fazer com tecido dobrado. Tecido dobrado nesse molde, tecido dobrado nesse molde, né? Que aí não tem necessidade de você fazer, pode até colocar uma costura se quiser, não tem problema, que nas costas não tem nenhum problema colocar. Mas não tem necessidade também, se der inteira você pode colocar, né? Mas pode usar o mesmo molde, não tem necessidade de fazer outro molde, certo? Porque é igualzinho, ó, frente e costas é igual, tá certo? Bom, então, aqui é só franzir e pregar aqui. E essa partezinha que eu falei aqui da frente, no acabamento, porque aqui tem botões até aqui, né? E tem as azelhazinhas. Ah, esse acabamento que eu falei, né? Esse pertingal, ele vem só até aqui, ó. Não precisa de vir com ele até aqui embaixo, porque aqui ele é aberto, né? Então, a questão do acabamento, que você vai se preocupar aqui, se você fizer o corpinho duplo, vai dar o acabamento todo do corpinho. E aqui é só fazer bainha. De 1 centímetro na saia e nessa fenda aqui. E o restante tudo já tá o acabamento prontinho. Bom, é bem simples, né? Esse vestido, ele é bem simples de fazer. Bom, espero que vocês tenham gostado desse modelo de hoje, né? Ele é bem simples. Não esquece de compartilhar com seus amigos, de se inscrever no canal se você não for inscrito ainda, né? Deixar aí para nós um comentário se você gostou. Sempre deixe os comentários aí nos nossos vídeos, em nossas redes sociais, que você pode ser o próximo, né, com o modelo seu aqui no seu look no MCO. Até o próximo vídeo.